Fala galera, vocês estão no Gameplay RJ, aqui fala com vocês o David Jones. Galera, recentemente a Blizzard liberou um vídeo no seu canal do Overwatch, no Play Overwatch, da nova estátua do Reaper. Taca aí! Bom, gente, vocês puderam ver aí a estátua do Reaper mandando a Ultimate, linda, maravilhosa, pra juntar na coleção aí da Tracer e do Soldier, né, que são os dois que já tem estátua, né, a Tracer eu tenho ali, o Soldier também, mas tá no meu outro quarto, que veio na edição de colecionador do Overwatch, e agora tem mais uma estátua, essa do Reaper, né. Essa estátua tinha um rumor de que ela... Rumor não, era praticamente confirmado, todo mundo falando que ia estar à venda na BlizzCon desse ano, mas não estava. E deixou muita gente, inclusive eu, chorando. E agora eles me liberam a porra da estátua, que não vai vir pro Brasil, não vai, não vai vir pro Brasil. Então a gente só vai arrumar isso aí, não sei, porque a Blizzard não tem loja física nos Estados Unidos, então você tem que ir lá pedir e mandar entregar. Bom, você tem que dizer, é uma estátua de 30 centímetros, linda demais, de um dos personagens mais icônicos do jogo. Eu gostaria muito de tê-la, infelizmente... Nós somos brasileiros, isso é mais um episódio que o brasileiro só se fode. Não vai vir pro Brasil, pelo menos não existe nenhuma notícia que isso aconteça. A estátua da Tracer, por exemplo, não veio. E a edição do colecionador não veio também. Só a gente que consegue importar. Então, se, pô, a gente podia tentar ver a galera que importa aí, a estatueta e tal, ver se eles conseguem importar pra vender pra gente aqui. Mas eu acho difícil, de qualquer jeito. De qualquer jeito. O que vocês acham, galera? O preço da estátua está em 150 dólares. É o mesmo preço da Tracer, que foi na BlizzCon também. É salgado? É salgado, mas, né, pra quem é fã, pra quem é doido, eu gostaria. Pena que não vai ter, né? Bom, quem sabe? Bom, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever. Vídeos novos todos os dias em vários horários. Clica no gostei, comenta aqui embaixo. Até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!